Olá meninas, tudo bem? O vídeo de hoje vai ser revitalização capilar. É quando você quer dar definição no seu cabelo sem molhar os cachos. Só umedecer, fazer fitagem novamente e deixar secar como normalmente. Eu vou usar água e vou usar esse creme aqui. Lembrando que eu vou testá-lo. Eu nunca usei. Então vamos com o vídeo? Voltei e o resultado é esse, mas eu não deixo ele desse jeito, eu gosto de volume. Então o que eu faço? Eu pego o secador, passo no cabelo, ao frio mesmo, só para ele dar uma separada no cacho e dar um pouquinho de volume.